Quer parecer mais inteligente? Sem dizer uma palavra? Mantenha contato visual. Não se apresse. Quem fala rápido demais parece inseguro, mas quem observa e responde com calma passa clareza. Inteligência não faz barulho. Cara, você não vai acreditar no que aconteceu. É sério, foi uma loucura total. Sério que rolou? Eu tava lá e de repente, bum, tudo mudou, cara. Ai, Ela resolveu. se mostra calma, transmite clareza. E aí, cara, tranquilo? Ele estava super focado na conversa. Percebi, você sempre nota esses detalhes. Seu trabalho é incrível. Realmente impressionante. Obrigado, é uma honra. Até mais. Tchau. Vai com calma. Siga foco ilimitado para aprender mais.